Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Espero que sim. Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. E hoje, gente, eu vou estar fazendo aqui uma limpeza na minha geladeira. Já até descongelou. Amanhã é dia de fazer reposição, então já deixo ela toda limpinha. É dia de fazer feijão também pra semana. Aí eu já deixo o congelador todo limpinho, porque eu congelo o feijão. Aí vou tá dando faxina aqui na cozinha, na geladeira. E vou levar vocês comigo, tá bom? Então, se você é novo por aqui, já te convido a se inscrever no canal, tá bom, gente? Ativa o sininho de notificações, deixe seu joinha, que é muito importante, e vem comigo. About to leave, already packing, come with me. Gente, para limpar a geladeira, eu vou estar usando uma misturinha com álcool e detergente. Eu gosto de usar o de coco, mas não tenho. Aí eu vou usar aqui o de limão mesmo, pra limpar toda ela, tá bom? Então vamos lá, pegar firme aqui agora nessa geladeira.
gente, terminei a faxina na cozinha. Como é bom, né, gente? A cozinha limpinha, lavei aqui o chão. Ficou limpinho. Deixa eu mostrar a geladeira pra vocês. Hoje tá muito calor, o sol tá bem quente. A geladeira tá limpinha, organizada. Aqui dentro, tá tudo limpinho. Troquei a água dessas cubas. Ali tem um peixe. Tudo limpinho. Aqui em cima eu deixo os ovos. Tudo limpinho. O fogão também ficou limpinho. Ó. Todo limpinho o fogão. Aqui em cima eu limpei, como vocês viram. Limpei o micro-ondas também. Tudo limpinho, gente, graças a Deus. Só ficou aquela louça ali. Daqui a pouco eu vou guardar ela. E tudo organizado. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Tô suadona, chega, tô lumiando. Agora eu vou finalizar esse vídeo aqui com vocês. Vou tomar um banho, depois vou almoçar, tá bom? Então, espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, tá bom? Deixe seu joinha pra mim, que é muito importante, gente.